Fala aí galera, bem-vindos a mais um tutorial. Hoje, na verdade, é mais uma dica rápida do que um tutorial. Eu vou ensinar vocês como fazer um loop seamless usando o Fractal Noise, que é um mapa aqui do After Effects. Então vamos lá começar, nossa comp 60 frames, 2 segundos. E aí vamos lá criar o nosso sólido aqui para aplicar o efeito, tá? Make comp size. E vamos lá adicionar o Fractal Noise aqui, ó. Para quem não conhece, o Fractal Noise é esse mapa aqui de preto e branco, tá? Tem diversas opções aqui de estilos, tal, turbulent smooth, subscale. Vou usar o strings aqui, você controla aqui, ó, pelo contraste, brilho, mais ou menos como quiser. Tem a opção de rotação, tem a opção de escala, uma escala uniforme, sem ser uniforme. Enfim, o tutorial é só para demonstrar o loop mesmo. E aí, pessoal, normalmente a gente controla pelo Evolution, que é a evolução do mapa. O que acontece se eu quiser fazer um mapa loop, né? Quiser que ele se repita perfeitamente para que em 2 segundos eu tenha um mapa constante. Se eu vier aqui e animar ele, ó, sei lá, com 2 voltas, por exemplo, ele não vai fazer o loop corretamente. Vamos aqui, pessoal, adicionar, na verdade, andar um para frente e jogar, tá? Porque aí no 60, que seria a volta completa, é o mesmo frame do primeiro, deveria ser. Mas, por enquanto, ele não está fazendo o loop corretamente, ó. Ele dá esse pulo, não é isso que a gente quer que ele faça o loop. Então a gente vem aqui em Evolution Options, tá? E liga essa opção, Cycle Evolution. E como é que ela funciona? No caso aqui, a gente deu 2 voltas completas. Então quantos ciclos aqui ele tem que dar para fazer a evolução completa? No caso 2. Vamos aqui renderizar e você vai ver que agora não tem pulo, temos um loop perfeito. Aqui o próximo frame, que seria o 60, é o nosso 00 e tá o loop certinho. No caso aqui, só para demonstrar, caso a gente queira uma volta, vem aqui, Cycle Evolution e 1. E aí tem um loop perfeito de novo. Beleza, pessoal? Por hoje é só. Continue aí acompanhando os tutoriais. Não esqueça de dar um subscribe e até a próxima.